Águias 3, Colônia Agrícola Centauri, 10 da manhã, horário padrão da Terra. Comandante Ayla se apresentando para o serviço. Está liberado. Espere, tem uma perturbação. Tentando consertar. Ponto de salto se formando no setor 3. Pelo Criador! Ativando minas! Notificar Centauri e Prime! Estamos sendo atacados! Enviar aviso de... Babylon 5, estação da Aliança Terrestre, 10:30 da manhã. Garibaldi, vi o comandante, tentei contactá-lo, mas ele não responde. Ele deve estar no dom de observação. Como sabe? Ah, é. Você é nova aqui. Ele só desliga o link por 10 minutos por dia. E nesse caso, podemos encontrar ele lá. Por quê? Não tem tráfego previsto para agora. O domo está em espera. Não tem ninguém lá. Exatamente. Ah. Senhor Garibaldi! Ai, não. Comandante, temos um problema. Só estou pedindo para confiar em mim. Confiar em você? Obrigado. Londo, vou estar numa enrascada daquelas se confiar em um Centauri. Da primeira vez que encontramos seu povo, foi a primeira vez que encontramos uma outra civilização. Você disse que comandava praticamente toda a galáxia. Como foi que você disse? Que era um enorme império. Ora bolas, relações públicas. Só que isso é uma mentira de quase 100 anos. Depois você nos deu a informação de que a Terra é uma tribo Centauri perdida, que éramos parentes distantes, e quando finalmente temos acesso ao DNA de um Centauri, nós descobrimos que não somos parentes. Aparências à parte, somos espécies completamente diferentes. Um erro do estagiário. Erro do estagiário. Sim. Pensamos que seu mundo era Beta 9, mas na verdade era o Beta 12. Tudo bem, cometemos um erro. Desculpe. Aqui, corte meus pulsos. Centauris não têm artérias vitais nos pulsos. É claro que não. O que acha? Que sou estúpido? Sabe qual é o seu problema, senhor Garibaldi? Não é uma pessoa do povo. Embaixador! Embaixador! Ah, senhor Garibaldi, já conhece minha equipe diplomática? Acabou de chegar do mundo natal. Ele faz parte. Embaixador. Sem vir, o que aconteceu? A nossa colônia, a Hages 3, a nossa colônia agrícola. Sim, já sei a que se refere. O que ela tem? Ela está sendo atacada, sem provocação, sem aviso. Eles atravessaram os campos minados e agora estão mirando em tudo que se mexe. Caças, ondas e mais ondas e mais ondas. Quem lançou o ataque? Eu não sei, ninguém sabe. Era a alvorada da terceira era da humanidade. 10 anos depois da guerra entre a Terra e Minbari, o Projeto Babylon foi um sonho que ganhou forma. Seu objetivo é evitar outra guerra, criando um lugar onde humanos e aliens resolveriam suas diferenças pacificamente. É um porto de trégua, uma casa longe de casa para diplomatas, trapaceiros, empreendedores e andarilhos. Humanos e aliens envolvidos em 2 milhões e 500 mil toneladas de metal girando, sozinhos na noite. Pode ser um lugar perigoso, mas é a nossa última e maior esperança por paz. Esta é a história da última estação Babylon. O ano é 2258. O nome do lugar é Babylon 5.